Queria que você ficasse de pé para nós orar. Aleluia. Esse varão, esse vaso que o Senhor vai usar essa noite. Senhor Deus, maravilhoso Pai. Essa noite, Senhor, eu te apresento esse vaso, Senhor, esse jovem, Senhor. Senhor, usa ele como tu quiser. Usa ele como tu nunca usou, Senhor. Usa ele poderosamente essa noite na tua autoridade, Senhor Jesus. Manda, Senhor, mensagem do céu para nós que estamos aqui, Senhor, esperando, Senhor. Em nome de teu Filho Jesus, já te pedimos e te agradecemos, Senhor. Amém. Cumprimento a todos com o Pai do Senhor. Meus irmãos, eu sinto alegria imensa em meu coração nessa oportunidade de uma vez mais estar reunido com esse povo que vai morar no céu. Essa é a maior alegria daquele que serve a Deus. Saber que Deus reservou lá no céu um lugar para cada um morar. Que Deus possa continuar abençoando essa igreja, os obreiros aqui na retaguarda, nosso amado irmão Leandro, a qual nos fez o convite, né, que Deus possa abençoá-lo pela sua confiabilidade sobre a minha pessoa. Ele já peço oração à igreja ao meu favor. Deus já falou aqui nessa noite, e eu estou certo que Ele vai continuar falando com o seu povo. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Vamos, sem mais delonga, ler um texto sagrado que se encontra no livro de Atos dos Apóstolos. Encontrando este livro, vamos meditar um pouco dentro do capítulo 28 para a nossa meditação. Glórias a Deus. Atos dos Apóstolos, capítulo 28. Deus, Ele tem uma palavra para o teu coração. E eu estou certo que você não vai sair daqui de mão vazia. Deus, aleluia, reservou este momento para uma vez mais tratar na terra. Glórias a Deus. Os que encontraram, diga amém. Vamos ler o texto que assim está escrito. Atos capítulo 28, a partir do versículo 1. Havendo escapado, então souberam que a ilha se chamava Malta, e os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade, porque acendendo uma grande fogueira, nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Repitam comigo: por causa da chuva e por causa do frio. Vamos dar continuidade ao texto. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vídeos e pondo-as no fogo, uma víbora, fugindo do calor, lhe acometeu a mão. E os bárbaros, vendo-lhe a víbora pendurada na mão, diziam uns aos outros: certamente este homem é homicida, visto como, escapando do mar, a justiça não deixa viver. Mas sacudindo ele a víbora no fogo. Repitam comigo: sacudindo ela, a víbora no fogo. Vamos dar continuidade. Não padeceu nenhum mal. E eles esperavam que viesse a inchar ou a cair morto de repente. Vou repetir uma vez mais a parte A do versículo 6. E eles esperavam que viesse a inchar ou a cair morto de repente. Fecha a tua Bíblia, põe no assento, pega na mão de irmão que está ao teu lado aí, se não piscou com ele. Dar as mãos sempre foi um sinal de amizade, de alegria e de confiança. Se possível, fecha esse corredor. Fecha o corredor. Ele já orou por mim, eu recebi a oração do vaso. Eu quero agradecer a Deus pela leitura da palavra. Oh, glória a Deus. Aleluia. Olha, irmão que está
Deus da vida. Como é maravilhoso saber que Deus está nesse lugar. Aleluia. Saber que Deus ainda fala com o seu povo na terra. Oh, glória a Jesus. E há uma essência poderosa do Espírito Santo aqui nessa noite. E eu não tenho sombra de dúvida. Enquanto esse culto está acontecendo, Deus está trabalhando ao teu serviço. Está trabalhando ao teu favor. As mulheres estão engrossando. O impedimento da barreira, Deus está tirando do meio. Porque Ele decidiu te abençoar. Mas eu tenho uma mensagem para o teu coração, vindo do coração de Deus. Meus amados, dentro do capítulo 28 de Atos, algo nos chama muito a atenção. Mas para entender o versículo primeiro, quando ele diz: havendo escapado, então souberam que a ilha se chamava Malta. No capítulo 27 de Atos dos Apóstolos, é notável, quando você medita, quando você lê, que Paulo, com mais alguns prisioneiros, passaram por uma tempestade, passaram por um momento de adversidade ou até mesmo de tribulação. Pegaram dos barcos com destino a Roma, indo à Itália. E dentro do capítulo 27
que eles não morreram no meio desse mar, nessa embarcação. Mas eu glorifico a Deus que quando alguém que é chamado por Deus, que é vocacionado por Deus, está no lugar que Deus coloca, ele não morre antes da promessa se cumprir. Mas eu vou falar para você entender uma vez mais: ele não morre sem que a promessa se cumpra, se ele estiver na posição que Deus o coloca. Essa de dizer que quem tem promessa de Deus não morre antes que a promessa se cumpra, é para quem está na posição que Deus coloca. A camarada diz: eu tenho promessa de Deus, vem para a igreja domingo quando é na semana, está lá fora fazendo tudo de errado. Deus não está nesse negócio não. Deus não está nesse negócio não. Promessa de Deus é para quem está com ele. Chegarmos a Deus e ele se dirá a nós. Glória a Deus, senhores. Aleluia. Isso aqui é só para você entender um pouco que eu vou pregar dentro do capítulo 28. Quando eu medito no versículo 2, quem eram os bárbaros? Os gregos, os egípcios, diziam que os bárbaros eram aqueles que não falavam a sua língua. Louvado seja o nome de Jesus. E Paulo, ou Lucas escrevendo Atos, Dr. Lucas, ele diz que eles acenderam uma grande fogueira, recolheram aquele povo que estava com Paulo, por causa da chuva que caía, Glória a Deus. e por causa do frio. Louvado seja o nome de Jesus. Vou trazer do jeito que Deus colocou no meu coração aqui. Eles acenderam a fogueira por causa do frio, por causa da chuva. Eles precisavam se aquecer. Eles precisavam de algo que o aquecesse, algo mais ou menos como a coluna de fogo que guiava Israel no deserto durante a noite. Aleluia. Eles precisavam de algo para aquecer. E eu vou trazer para os dias atuais, o tempo que a igreja está vivendo na terra. Lendo em Mateus, no capítulo 24, quando fala dos princípios de dores, podemos entender que nos últimos dias, devido à iniquidade, devido ao pecado, o amor de muitos se esfriaria. Aleluia. Louvado seja Deus. O amor de muitos pela palavra, pelo próximo, o amor que está no meio do povo de Deus se esfriaria. Mas a Bíblia não diz que se acabaria, apenas que esfriaria. O amor de muitos. Louvado seja o nome de Deus. Aleluia. Dizer que eu amo meu irmão da boca para fora é fácil demais. Me permita a expressão popular. Dizer que ama da boca para fora é tirar algo de letra, é tirar bonito. Mas dizer que ama quando pisa no carro, só se tiver o Espírito Santo de Deus na vida. Dizer que ama quando é amado é fácil. Dizer que ama quando é abraçado é fácil. Eu quero ver dizer que ama quando você chegar lá na esquina e escutar que alguém falou de você, mesmo sendo calúnia, e você
conversa que quem não deve estar dizendo. Rapaz, tu quer. Pegar o manto nessa noite. E atender esse sonho. Por incrível que pareça, meus amados, igreja do Senhor, uma parte do povo que se diz evangélico, muitas das vezes, quando falta o discernimento espiritual, é manipulado por alguns que não têm compromisso com a palavra de Deus. Porque quer ver o povo adorar, é só dizer: eu vejo um carro na tua casa, na garagem, eu vejo o meu emprego e uma conta toda no banco. O povo dá glória a Deus, aleluia, e diz: é Deus falando. Agora, quando é o Espírito Santo revelando, diz: será que foi o pastor que contou a ele? Será que foi o pastor que contou a ela? E tem alguns que até para dar glória a Deus, essa hora que está lá, quando a revelação está sendo desenrolada na congregação dos santos. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vídeos e pondo-as no fogo, uma víbora fugindo do calor lhe acometeu a mão. O versículo profundo, porque eu conversava com Deus aqui e eu vou entregar o decreto de Deus aqui dentro desses versículos bíblicos. Se você quer que Deus dá a voz da revelação da palavra, eu digo que o leque da revelação, meu Deus, está perto desse lugar. Hoje. Jeová vai dar uma injeção hoje. Jeová vai dar uma injeção hoje. Ainda não comprimido na injeção, vai mais rápido. Vai diretamente nas juntas e medulas. Vai mais profundo ainda. O que é que vai nas juntas e medulas? A palavra. Medita comigo. Olha o que Paulo fez. Paulo percebeu que quando o fogo estava aceso, o povo era aquecido. Ó, tinha chovido, era tempo frio. O povo se aquecia, se sentia melhor. Não é assim que faz? Tem muitas, eu não vou citar nome ou placa, que isso não é do meu porte. Mas me permita. Tem algumas igrejas por aí que você dá um glória a Deus, é todos em efeito dominó. Que é isso? Tá louco? Pra que da glória? Pra que da aleluia? Pra que profetizar? Pra que glória e posição? Pra que isso? Vai, mantém, serve, pra que isso? Não precisa disso. Se não gosta de fogo, eu vou lhe dizer uma coisa: o meu Deus é fogo. Aquelas Bíblias, era de videira, era nos gravetos, na nossa linguagem, para muito eloquência ou com algo parecido. Ela juntou
toma uns pauzinhos de lenha, galera. Louvado seja Paulo pega os pauzinhos de lenha, eu vou colocar os pauzinhos de lenha no fogo, é uma revelação profunda. Começa a colocar no fogo. Aleluia, Deus. Aí sabe que no meio dos gravetos, no meio dos fogos de lenha, tem uma víbora, glória a Deus. tem uma cobra. Aleluia. Aleluia, tem uma cobra, tem uma víbora. E a víbora, quando sentia o calor, ela começou a fugir. Aí ele botou a mão de Paulo lá Aleluia. e mordeu a mão de Paulo. Glória a Deus. Louvado Aleluia, tentou falar, mas foi dito aqui. Quem bota a mão no arado, aleluia, não olhe para trás, não volte para trás, não recuo. Entendeu? Está usando a mão, está trabalhando, né? Está trabalhando só que tem umas cobras por aí que está querendo parar. Essas cobras que não gostam de fome, mano. Aliás, amor, levanta e pega. Está querendo parar. Mas dentro da revelação, eu trago um tema para a mensagem desta noite. O seguinte tema abordado: acender a fogueira e tanger as cobras. Acendendo a fogueira e tangendo as cobras. Apaga glória a Deus, igreja. Eu vou abrir a Bíblia com você no frente texto. Deixa eu caminhar na palavra. Juízes capítulo 6, versículo 26. Aleluia. Vou desenrolar o manto nessa noite aqui. Se quer me acompanhar, caminha comigo e come a palavra. 6:26 de Juízes. Assim está escrito: e edifica ao Senhor teu Deus um altar no cume deste lugar forte, um lugar conveniente, e toma o segundo boi e oferecerás em holocausto com a lenha que cortares do poço. Sobe o monte, Gideão. Pega o segundo boi, rapaz. Oferece sacrifício aí no monte. Parte esse bezerro no meio. Agora tem uma coisa: tu corta o poço, tu pega a lenha e junta. Tu ajunta a lenha. Segura aí a revelação que aqui é profunda. Gideão, não tem que juntar a lenha, porque para fazer esse altar para mim, tem que ter lenha. E para ter fogo no altar, tem que ter lenha. Eu vou explicar para você melhor. Para ter fogo no altar, tem que ter oração. Aleluia, Deus. Oração. Glória a Deus. Capítulo 18 de Juízes, versículo 33 e o versículo 34. Então armou a lenha e juntou em primeira vez, e dividiu o bezerro em pedaços e o pôs sobre a lenha. Segunda Reis 18, versículo 33, versículo 34, e diz: enchei de água 4 cântaros e derramai-a sobre o holocausto e a lenha. Só até aqui. Então ele entende aqui que Elias, quando convocou os profetas de Baal, primeira coisa, reparar o altar está desconcertado, ele está quebrado. Eu entendo que para ter fogo no altar, primeiro de tudo, tem que consertar o altar. Tem que estar o altar consertado, porque fogo não desce de qualquer jeito. Pergunta para o irmão, ele vai responder para Deus. Não constrói, não vai deixar de construir, não. Ele responde para Deus: como é que está o altar? Como é que está? Pergunta ele, vai para não dar sono. Ele responde para Deus. Ele deixa que ele responde para Deus. Glória a Deus. Algumas exigências eu posso perceber aqui. Lenha para colocar o bezerro, que é no holocausto, oferecer, tem que estar organizado gradativamente, por degraus, um após o outro. Não é verdade? Levítico, olha aqui Levítico, o que nos diz? Levítico capítulo 6, versículo 12 e 13. Esse versículo é poderoso demais.
Eu estou trazendo para o seu conhecimento algumas referências para me voltar lá para o texto. Versículo 12 do capítulo 6 de Levítico. O fogo, pois, sobre o altar arderá nele, não se apagará, mas o sacerdote acenderá lenha nele cada manhã, e sobre ele porá em ordem o holocausto, e sobre ele queimará a gordura das ofertas pacíficas. Versículo 13. Eu não vou me apressar, não. Se tem um vaso ousado que encontrou o versículo 13, eu quero que você leia, participa do culto. Não te preocupa não, porque ainda vai descer uma glória tão grande desse lugar aqui. Deus vai tomar o teu ser uma manhã tão poderosa, e você vai sair daqui jubiloso na presença de Deus. Tem um vaso bom de Levítico 6:13, participa do culto. Não se apagará. Repita, pastor, repita. Fogo arderá continuamente sobre o altar. Não se apagará. Não adianta. Glória a Deus, aleluia. Ele vai arder continuamente sobre o altar. Ele não vai se apagar. Glória a Deus. Versículo 2 é dever do sacerdote manter o fogo aceso toda manhã. Louvado seja o nome de Jesus. Peguei algumas referências falando de lenha para o seu entendimento. Vamos para Atos, dentro da Bíblia. Repito o versículo 3. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vidas, e pondo aqui o fogo, uma vibra fugindo do calor, e acometeu a mão. Morreu Paulo. Paulo trabalhando para aquecer o povo, para ver o fogo aceso. Aleluia, para ver a chama queimar. E muitos estavam ali, viram a víbora pendurada na mão de Paulo. E diziam: certamente este homem é homicida. Glória a Deus, aleluia. Vendo que ele escapou do mar, a justiça não deixa viver. Olha o entendimento do povo. Passou por uma tempestade há pouco tempo. O mar se revoltou. Agora uma cobra morde. Acabou a chamada. Acabou o ministério. Chegou no fim. Não chegou no fim. Quantas tempestades você tem enfrentado? E alguém ficou na plateia e já disse: pronto, acabou. Pronto, é o fim. Pronto, já não tem mais solução. Mas se Deus tem negócio na tua vida, eu venho te dizer nesta noite: aleluia! E prepara para o meu Deus! Dá para dar glória a Deus aí? A víbora sacode a víbora no fogo. Declara, no versículo 6, aleluia, para fechar a mensagem dentro do versículo 6, eu vou segurar dentro do versículo 6. E eles esperavam que viesse a inchar ou a cair morto de repente. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Você não tem noção. Aleluia. Você não tem ideia. Aleluia. De quantos demônios. Aleluia. Aleluia. Tem se levantado. Aleluia. Querendo ver você inchar. Querendo ver você morrer. Entra pra cá.
Ai, seguindo aos que crerem. Em meu nome expulsarão demônios. Falarão novas línguas. Pegarão nas serpentes. Aleluia, se pegar alguma coisa mortífera, não vai fazer dano. E colocarão a mão sobre os enfermos e os curarão. Pegarão as serpentes. Aleluia, e não lhe fará dano algum. Igreja do Senhor, noiva do Cordeiro, se alguma víbora, aleluia, quis lhe picar, quis lhe morder, não te preocupe, não te preocupe, porque Jeová tem dia do anjo da espada de fogo. Ligeiro na coração. Irmão Leandro, me permita, a igreja se coloca de cá nesse momento, porque eu vou ver muito forte no meu acendendo a fogueira, então enchendo as cobras. Se você tem colocado a mão no arado, algumas cobras têm tentado lhe barrar, algumas cobras têm descido a língua em você, algumas cobras têm levantado calúnia, algumas cobras têm tentado lhe entristecer. Aleluia, a fogueira está acesa. E colocarão as mãos sobre os enfermos. Aqueles que não são batizados com o Espírito Santo, vão viver acima do renovo nessa noite. Do meu lado esquerdo aqui, quem não é batizado com o Espírito Santo, levanta a mão, nós vamos fazer conhecer você. Você crê que Jesus é batiza? Esses irmãos que não são batizados com o Espírito Santo, vem aqui à frente. Os que não creem, vocês creem.
João Batista disse, olha o que João Batista disse. Eu, na verdade, eu batizo com água para arrependimento de pecado, ou para remissão dos pecados. Mas aí vem um, ele é bem mais poderoso do que eu. Eu não sou nem digno de amarrar suas sandálias, suas alparcas. Olha o que Jesus faz. Olha o que João disse. Olha para cá, igreja. João disse assim. Ele, Jesus, nos batizará com o Espírito Santo e com. Então você não é contra, não. Você, aleluia, é servo de Deus. Vem trabalho, leve, velha. Olha para cá, segure. Jesus está reservando a escada de glória para ele. Olha que Jesus é renovador de profecia nesta noite. Deixa Deus te usar. Deixa Deus te usar. Olha aqui o recado de Deus. Aqui tem, escuta aqui, a revelação. Aqui tem voz que Deus entregou no de profecia e está se acovardando. Deixa os cartões no lugar. Se Deus entregou, deixa Deus te usar. Meu Deus! Irmãos que estão aqui que vieram para receber o batismo, deixa o teu sonho e dá glória a Deus sem medo. Olha o que Jesus fala assim, dá glória a Deus sem medo. Jesus encheu nós aqui com poder e glória a Deus.